E aí galera, eu sou o Homem-Aranha e eu tô aqui pra pedir pra todo mundo deixar o like antes do vídeo começar, beleza? Tamo junto, muito obrigado a todos e bora pro vídeo! Eu sou o Coringa! Olha só o carro novo do Coringa, galera! É um carro super irado, eu acho que se eu não me engano isso aqui é uma Lamborghini, vamos dar uma olhada? É uma Lamborghini, é uma Porsche? Calma, é uma Porsche. Não, é uma Lamborghini, galera! Muito da hora! Bom, eu quero que todo mundo comente aí embaixo uma nota de 0 a 10 para esse carrão do Coringa. Tranquilo? E agora, bora pro vídeo, porque eu acho que hoje o Ryder vai dar alguns beijinhos aí. Uou! Falando nele, ele já tá por aqui. Ai, que vida horrível, vida cruel. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou pegar e vou deitar bem aqui. Passem carros em cima de mim. Ryder, para com essa palhaçada, seu bobalhão. O que que tá rolando por aí? Isso. Bate que eu gosto, bate que eu adoro, porque a minha vida é uma merda. Que isso, Ryder? Você tá ficando doido, rapaz. Você é um Você é moleque doido, novo doido. demais pra ficar com essa noia de vida ruim. Levanta aí, doidão. Eu já sou homem, sai da frente, para de encher meu Uou! Ryder! Galera, o Ryder deu um incrível mortal pra trás. Eu não sabia que ele tinha essa flexibilidade no joelho. Ryder! Eu tô me enforcando aqui, ó. Calma, meu amiguinho. Olha só, eu preciso saber urgentemente o que tá rolando com você. Eu posso tentar te ajudar? Coringa, pode me ajudar? Acaba com a minha raça, porque eu sou um cara que nunca vou conseguir uma namorada. Ah, galera, parece que o Ryder ele tá querendo uma namorada. Ele deve estar chateado porque ele deve estar na bad e tudo mais. Isso é super normal na idade dele? Ou não? Eu não faço ideia. Eu só sei que ele tá na bad e a gente vai ter que tentar ajudar ele. Será que, deixa eu pensar aqui, uma boa moça pra beijá-lo, pra ele ficar mais felizinho? O quê? A Você disse Ladybug? beijo? Ele tá me Você ouvindo? disse beijo, hein, senhor Coringa? O senhor vai me dar um beijo? Lógico que não, Ryder. Eu tava pensando aqui com o pessoal, uma namoradinha que eu pudesse desenrolar pra você, cara, pelo Instagram, tá ligado? Quem que você acha da Arlequina? Arlequina, tá vendo que eu sou o Coringa, rapaz? Você tá ficando É maluco? verdade! Não, desculpa, senhor Coringa. Foi obra do impulso do meu nariz. Mas. Ai, droga, quer saber? Agora eu fiquei com raiva de você, Não, não, Ryder. Eu vou. não, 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 não
deles, eu sou super fã do Rebel. Eu acho ele muito fofo, eu adoro Pugs. Rebel! Apareceu atrás de você! Olha! Sky, ó, Sky tá em cima do... Ah, desceu, viu, meu amorzinho? É melhor eu me virar pra vê-los. Ai, nossa senhora, essa árvore também tá a coisa mais linda. Viu, vou te virar, meu amor. Deixa eu dar uma viradinha aqui. Ai, calma aí que eu tô torcendo o tornozelo. Ai, eu tô com dificuldade pra virar. O Coringa me botou uma algema aqui no meu pé. Ai, agora eu tô virando, pronto. Ai, olhei, ai, voltei. Ai, olhei, ai, ai. Ai, gente, tá doendo meu pé. Ah, mas deixa eu tirar essa algema sua, dona Lick. Opa. Ai, voei. Opa. Tá, mas pronto, que agora... Uau, olha o Rebel e a Sky, que coisa bonita. Isso. Olha pra ela, olha pra ela, olha pra ela, cachorrada. Ai, não faz isso com eles, não faz. Tá bom, vem tá logo, Ryder, me dá um beijinho, vem. Tá, peraí. Sai da frente, cachorrada, sai da frente que o pai vai beijar. O pai é paulista, vem cá. Acredito nisso! Galera, o Coringa tá vendo o Ryder beijando a Arlequina. Isso não vai dar certo. Vamos ver o que ele vai fazer. Ai, ai, eu vou me vingar dele. Vou pegar isso aqui. Amorzinho! Ai, gostou de se beijar. Ryder, toma aqui, seu vacilão. Tá Coringa. Na hora do pau. Tchau, Arlequina. Ai, consegui fugir, você é muito otário, viu? Ah, otário, vai, bombeiros, vão atrás dele. Ai, desculpa, senhor. Ai, droga. É hora da fuga. Droga, vai ter que ter uma perseguição atrás dele. Ei, Ryder, volta aqui, Ryder. Volta aqui, Ryder, eu vou te pegar. Nossa, tá tacando água em mim, vai molhar meu carro. Ele parou, que cara, uou. Ele travou ali, tá indo, uou. Vou furar outro, nossa, ele vai muito rápido. Meu Deus! Uhul! Nossa, que doideira! Você não me pega! Eu pego sim! Quero dizer, não pego mesmo não! Quem pegou aqui foi você! Você pegou a minha namorada! Vai sofrer um acidente! Toma! Nossa senhora! Parece que tá capotando, galera! O carro dele vai quebrar daqui a pouco, tenho certeza! Vai! Parece que já era, ele travou, galera, ele travou. Ei, Ryder! Socorro! Sai fora, Coringa! Volta aqui, seu miserável! Eu vou tacar cocô em você. Toma aqui, Ryder! Cocô! Pronto. Bastou um soco pra você ficar no chão, seu vagabundinho. Ai, ai, galera, eu não faço ideia do que aconteceu com o Ryder. Olha no chão, Coringa. Não! Uou! Galera, eu acho que alguém tá com alguma maldição super secreta no Ryder, que deixou ele super louco e apaixonado pela minha namorada. Eu acho que o Ryder, ele é uma pessoa tão legal e tão boa, ele não faria isso. Agora a gente vai ter que ir atrás do responsável por tudo isso. Eu acho que o responsável por essa magia negra é o Harold, galera, o vilão da Patrulha Canina. Ele que quis trazer essa discórdia pra nossa história de hoje. Então agora o Coringa vai atrás do Harold pra gente derrotá-lo. Ryder, para com isso, Ryder. Você está amaldiçoado. Eu vou ter que te salvar. Vou atrás do Harold. Vamos lá, pessoal. Cadê aquele vagabundo? Harold, será que ele tá por aqui? Calma aí, vou pegar esse aqui. Nossa, que isso? Vou ter que pegar esse aqui, desculpa. Vou acabar com vocês, venham cair! Toma, campo de força. Quem é esse otário que está aqui? Eu acabei com o Ryder e agora vou acabar com essa cidade toda. Não vai não, olha, volta aqui, Harold. Já sei, vou pegar na bazuca. Cá, toma, Harold. Você vai errar, você é vesgo. Toma. Toma aqui, uou. Toma, Harold, toma. Pronto, derrotei ele. Legal, agora a maldição saiu do Ryder e nós conseguimos salvar o dia. Obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui, pessoal. Até a próxima e...